Boa noite a todos os presentes, boa noite também àqueles que estão acompanhando esse evento através da internet. Nessa noite, nós temos o prazer de receber a visita do colega Leonardo Braga Passos, que vai nos falar sobre ensaios não destrutivos em estruturas em concreto, aplicação e métodos de ensaio. Ele é formado em Engenharia Civil pela FUMEC, mestre em Engenharia de Estruturas pela Federal de Minas Gerais, atualmente vice-presidente de Marketing da ABS, é sócio-diretor da PI Engenharia e Consultoria Estrutural, com larga experiência na realização de projetos estruturais em obras industriais, residências aeroportuárias, comerciais e públicas, principalmente em concreto armado e concreto protendido, e também ensaios não destrutivos em concreto. É isso aí. Então, já vamos passar a palavra para o nosso palestrante. Eu só peço para os presentes, no final da palestra, preencherem a folhinha de avaliação e entregar na saída. Muito obrigado. Boa noite a todos. Primeiro, gostaria de agradecer ao Natan, ao Rafael Timmermann pelo convite, tá? Destaque nessa prestigiada casa pela segunda vez. A primeira foi só um tempinho com o pessoal da Atex, mas é um prazer estar aqui com essa turma aí, muitos conhecidos, a turma que também está na internet, né? Já tem até uma turma lá em Belo Horizonte, que já decidiram comer a pizza, tomar a cerveja e ficar me vendo. Eles estão melhores que a gente, né, Natan? Mas vamos lá. Vou primeiro passar um vídeo, para quem não conhece, eu acho que boa parte conhece, mas é da ABS, tá? Que é a Associação Brasileira de Engenharia e Consultoria Estrutural. Como é que passa o vídeo aqui? É, não está passando o vídeo. Tem que colocar o pendrive. Para dar emoção, né? Será que vai ficar pesado, não? Não. O quê? Aqui, ó. Abre aqui. Acho que ele já abriu. Já abriu. Ele aqui, ó. Isso. Aí. É melhor que já tá linkado, né? Também não. Toma. Vamos fazer aqui, ó. Não deu. Esse é esse? Não. O vídeo, gente. Vai sem vídeo. Vamos lá.
começar o assunto com a engenharia diagnóstica, tá? Que a gente pode perceber, eu vou mostrar para vocês, que a engenharia de estruturas ligada a essa análise de estruturas por métodos indiretos, ó, métodos não destrutivos, tem muita correlação, tá? E os termos são muito interligados com medicina, tá? Então, quando um cliente, aí, no caso, um construtor, não importa quem, até mesmo o cliente pode ser o próprio engenheiro estrutural, procura um engenheiro ligado a diagnóstico, ele vai procurar porque está tendo alguma doença, a estrutura está com algum problema. Tá? E o nosso problema é a patologia, aí, no caso da medicina, e também a patologia, no caso das estruturas. O nosso papel principal é fazer uma pesquisa dessa estrutura. Tá, a gente vai iniciar fazendo todo tipo de pergunta possível, desde quando que foi construído, pelo menos se tem alguma noção, tá, se tem algum tipo de se tem algum tipo de projeto, se o cliente tem algum arquivo, né, desse material, e começa a pesquisar. Vamos fazer uma pesquisa e vamos bater um bate-papo aí com o cliente, uma reunião inicial. Após isso, a gente vai fazer algumas recomendações. Vamos pedir aí alguns exames, ou ensaios, no nosso caso. Tá? Temos vários tipos de equipamentos. Tá? É importante salientar que os ensaios não destrutivos, eles são complementares aos destrutivos. O objetivo desse tipo de ensaio é com que a gente reduza a quantidade de ensaios destrutivos. Tá? Que muitas vezes a estrutura já está já está muito antiga, com várias patologias. Quanto menos a gente sacrificar essa estrutura com ensaios destrutivos, melhor. Mas eles são complementares. Então, nós temos a tomografia, o raio-x, né, no nosso caso é o detector magnético de armadura, alguns ensaios, alguns exames químicos, né, temos aí a parte de fenolftaleína para identificação de profundidade de carbonatação, temos o câncer, né, já alguns sinais, no nosso caso, principalmente, corrosão em armaduras. Né? E, para toda patologia, para toda doença, nós temos remédios. Tá? E esse é o papel do engenheiro que trabalha com a parte de diagnósticos. Né? Em alguns casos, já são preventivos, proteção catódica, aí, no caso, aí, a gente coloca alguns anodos de sacrifício, por exemplo, zinco, um dos exemplos, outros materiais. Em alguns casos, infelizmente, a gente tem que engessar, né, encamisar. Né, e isso é uma decisão do engenheiro estrutural baseado, muitas vezes, na parte do que está tendo ali de problema na estrutura, quais são os tipos de fissuras ou o tipo de patologia que está tendo ali. E aí, muitas vezes, precisa-se de encamisar. Temos também as fibras de carbono, né, são vários tipos de tratamentos, reforço com estrutura metálica, né, até mesmo aumento de seção. Isso, depois de todo esse diagnóstico, de todos esses estudos, o engenheiro estrutural vai tomar a decisão de o que fazer com essa estrutura. Ou simplesmente tratá-las com alguns remédios. Né. Eu vou começar falando primeiro. O primeiro tipo de ensaio, que, na verdade, eu coloquei pacometria, porque todo mundo conhece com esse nome, mas o termo mais adequado é detecção magnética de armadura. Esse tipo de ensaio, eu falo que ele é o básico. Ele vai ser utilizado em praticamente todos os outros ensaios. Tá? Principalmente, eu posso utilizá-lo aí até no auxílio dos ensaios destrutivos. Tá? A gente faz. Como é que funciona o sistema da pacometria e da detecção magnética de armadura? É enviado um pulso, tá? Essas bobinas que vão enviar qualquer tipo de material, qualquer tipo de aço que foi encontrado dentro do concreto, ele vai bater no aço e vai voltar. Então, o que isso quer dizer? Não é independente se pode ser até mesmo uma armadura de um PG-18, de uma armadura de amarração de forma. Então, é muito importante salientar que quem trabalha com esse tipo de ensaio, ele tem que ter pelo menos uma noção básica de estrutura.
Ele tem que entender aonde estão as armaduras positivas, qual que é o papel dela ali no momento positivo, armaduras negativas, armadura de cisalhamento. É um exemplo claro aí que eu posso falar, principalmente para a turma aí, né, bem antiga, são os cavaletes nos encontros ali na chegada dos pilares, que são inclinados. Então, quem está fazendo esse tipo de ensaio, ele tem que ter uma noção básica. Tá? Tem vários equipamentos no mercado, tá? Equipamentos de pequeno porte, equipamentos mais sofisticados. Tá? Esse exemplo aí é um equipamento que já tem, da ProSec, ele já tem uma dissecção boa e está ligado num sistema de aquisição de dados, onde a gente consegue catalogar todas as armaduras. Se vocês forem ver aqui, tem o desenho, essas listas vermelhas aqui, é a catalogação das armaduras longe principais, do pilar e dos estribos. Tá? Como eu disse antes, aqui, pode, com esse tipo de ensaio, a gente já consegue até indicar aonde fazer a extração. Ou até mesmo vamos definir qual o diâmetro que pode ser extraído, que muitas vezes está especificado um diâmetro de 10 centímetros, mas chega lá na hora, faz a identificação e não é possível fazer essa retirada. Tá? Esse ensaio básico é para quê? Para a gente identificar as armaduras, a localização delas e também o cobrimento. Aí vem sempre a pergunta, que eu já vou responder antes que vão me perguntar. Diâmetro. Olha, o diâmetro é muito relativo. Tá, principalmente dependendo da distância que está entre as barras. O que eu sugiro é, vamos fazer um ensaio, quer tentar determinar o diâmetro, você pode até captar o diâmetro, mas tem que quebrar em alguns pontos. Tem que tentar fazer correlações. Simplesmente confiar no diâmetro que está dando no equipamento é muito arriscado. Tá? Então, são equipamentos muito bons, mas, principalmente, onde a gente vai trabalhar com pontes, viadutos, onde, por exemplo, vai fazer uma medição numa armadura de laje negativa, armadura negativa de laje. Tem uma concentração muito grande de armadura ali. Então, a possibilidade, até mesmo, até a dificuldade de captar essas armaduras, até a localização já é difícil. Ainda mais diâmetro, que aí é mais complicado ainda. Tá? Ali no desenho, aqui, esses 26 é o 26 milímetros, é o cobrimento do aço. Tá? Só um exemplo aí. Aqui, fazendo essa apacometria, aqui um método destrutivo e um método não destrutivo. As indicações das profundidades do cobrimento e a distância entre eles. O segundo ensaio, que é muito utilizado, eu acho que é um dos mais conhecidos, eu já vou citar já a esclerometria, ela tem norma brasileira. Tá? Desmistificando um pouco aí, até hoje a gente é procurado, eu acho que boa parte é procurado por profissionais pedindo esclerometria para obtenção de resistência à compressão do concreto. Tá? Um ensaio normatizado pela 7584, ele é um ensaio, como diz, de dureza superficial. O impacto que a gente gera, né, com o equipamento no concreto, tá, que você pressiona ele sobre o concreto, ele vai dar uma reação, tá, uma reflexão, e essa medida aí, o impacto dele só vai até uma camada de 20 milímetros, 2 centímetros. Para esse ensaio, tem que se fazer o quê? Tem que se fazer a detecção magnética também, no meu ver, tá, porque influencia muito. São 16 golpes por ponto. Toda a base do concreto tem que ser lixada, preparada. O lixar aqui é para tirar todo o reboco, emboço, pintura do concreto. Tá? Deixar ele livre. Tem que ser feita uma inspeção visual por quem for fazer esse ensaio, na hora que for marcar os 16 pontos, tá? Para evitar fazer o impacto sobre brita, sobre vazios, e principalmente sobre a armadura. Em estruturas antigas, geralmente o cobrimento é muito baixo, 1,5, 1. Isso influencia bastante nesse ensaio. Na minha opinião, o ensaio deve ser utilizado como base para fazer uma... A gente consegue fazer em vários pontos, em vários elementos, e a gente catalogar esses elementos e dividir em grupos. E dali, sim, a gente utilizar os demais ensaios e utilizar esses grupos como referência, porque a gente não vai fazer ensaio em todo
em todos os elementos, em todos os pilares, vigas. Então, ele serve como comparação com ensaios também destrutivos, com a extração. Em cima disso, a gente consegue fazer algumas análises estatísticas e ver, através de probabilidade, se esse ensaio foi coerente ou não, foi adequado ou não. Mas há uma grande possibilidade, e existem vários casos, de ter muita diferença, muito desvio padrão. Então, tem que tomar muito cuidado com o ensaio. Resistividade elétrica. Hoje está tendo, já começou, voltou, acho que até o professor Paulo Helene está no grupo também, né, Paulo? Tem um grupo já formado, aí, já está iniciando com a esclerometria, e aí vai seguir aí com outros ensaios para tentar fazer possivelmente uma normatização, né, mais para frente desses ensaios no Brasil. Esse é um ensaio até muitas vezes polêmico, mas é um ensaio muito importante. Eu vou falar uma das utilidades, duas utilidades dele, que é o que a gente tem utilizado hoje. A resistividade está relacionada à resistência que a corrente elétrica tem para passar em um material. Se a gente for ver o aço, por exemplo, ele é um bom condutor de corrente elétrica. E, automaticamente, ele tem uma baixa resistividade. Vão dar valores baixos. O plástico é o contrário. O concreto, ele seco, ele passa a ser um isolante, ele é saturado, um semicondutor. É um ensaio difícil de ser feito, por mais que pareça simples, é um ensaio que a gente tem que fazer, molhar bem o concreto até conseguir estabilizar o concreto para fazer. Então, tem situações que a gente fica muitos minutos, horas até, uma hora e pouco, molhando o concreto para depois a gente conseguir fazer o ensaio. É um ensaio que tem que ser feito também a apacometria antes, principalmente por esse motivo do aço ter uma boa condutividade. Então, a gente tem que colocar os sensores do equipamento fora da área de armadura. Então, novamente, a gente tem que utilizar o detector magnético e molhar bastante. Mas também você não pode fazer um ensaio com concreto totalmente, principalmente aquela película de água na parte, né, de fora dele. O que ele vai fazer? Então, primeira coisa, a gente tem que limpar também tudo, deixar o concreto livre, não pode ter reboco, não pode ter pintura. E aí é feito o ensaio, depois de molhar. Por exemplo, aqui é alguns valores aqui, ó, em Km centímetro, 28, 54, 28, 24. Como que vai dar 28, 28, 24 aqui e 54 aqui? Já vou te falar um erro que teve nesse ensaio. Na hora de lixar, não lixou muito bem essa região, tinha uma camada de resina aqui. Pode ser que aqui também pode estar com carbonatação. É um ensaio que também tem que estar casado com o ensaio de carbonatação. A resistividade elétrica ela tem muito, é muito influenciada os resultados dela pela carbonatação. Com a carbonatação vão dar valores muito altos. Isso pode indicar que ali tem uma probabilidade baixa de ter armaduras com corrosão. E muitas vezes isso é falho. Então tem que fazer também, tem que se saber se ali tem carbonatação instaurada no elemento ou não. Aqui são alguns exemplos de valores aqui de probabilidade de corrosão, valores muito altos de resistividade, aí acima de 100, quer dizer que existe a possibilidade muito baixa de ter corrosão nas barras ali estudadas. Valores abaixo de 10, o risco é elevado. E também é possível, através de alguns testes aqui, obter a taxa de corrosão através desses valores. Valores quanto menores, maior a taxa de corrosão. É importante dizer que o concreto, quando está muito novo, ele vai ter valores baixos. Essa tabela que eu vou mostrar a seguir, aí, por exemplo, ela é para acima de 10 anos. Eu não sei, pelo menos eu não tenho conhecimento, talvez depois alguém pode me falar qual que é, para valores muito novos, aí, 1, 2 anos, se tem outras tabelas, se tem alguns valores de referência, ou até mesmo se esses valores de referência são parecidos com o dessa tabela. Mas valores aqui, olha, acima de 300, por exemplo, onde você tem carbonatação,
vai dar valores altos. Quer dizer que são valores bons e que a possibilidade de corrosão está pequena ali. Mas, se você não tivesse a carbonatação aqui, esse valor podia cair muito. Tá? Então, é fundamental o ensaio, esse tipo de ensaio está casado com o ensaio de carbonatação, de profundidade de carbonatação. É importante, tem várias, todo tipo, esse ensaio ele tem uma correlação muito grande com o tipo de concreto, tipo de agregado, a umidade do ar. Então, é um ensaio bem complicado, assim, do ponto de vista de se utilizar os resultados dele, mas tem parâmetros muito bons. Quanto mais informação a gente tiver do material, do concreto, melhor, mais assertiva vai ser a nossa análise, tá? A análise do engenheiro estrutural. Por ser um ensaio assim, relativamente difícil, porém fácil, né, porque também ele não tem que quebrar e não tem que fazer nada, é com ele que eu acho que tem que ser feito mais ensaios de resistividade elétrica, tá, para depois a gente entrar com alguns outros ensaios nas áreas que estiverem com corrosão mais acentuada, entra-se com um ensaio de potencial de corrosão. É um ensaio, na minha opinião, semidestrutivo, tá, porque a gente tem que fazer uma quebra. Vou mostrar para vocês. Nesse ensaio, a gente utiliza uma célula de cobre sulfato, tá, interligada num jacaré que tem um voltímetro, e a gente vai aplicando ele ao longo do elemento estrutural. Então, aqui, olha, aqui tem que estar. Eu preciso acessar a armadura, tá, ali para ligar. Aqui, nesse caso, estava simples, já estava desplacado. Tá, o concreto, o aço já estava à mostra. Mas, quando não está, a gente tem que fazer uma quebrinha para ligar. E é fundamental, para dar o sinal e tudo, que essa armadura longitudinal e a armadura transversal estejam interligadas, que vai formar a grade. E aí, sim, começa-se a fazer os ensaios, aplicando essa célula em vários pontos, principalmente na ligação entre as armaduras. É fundamental também que seja feito pacometria, detecção magnética de armadura nesse ensaio. O que ele vai me dar de resultado aí? Vou dar um exemplo. Aquela mesma viga que eu tinha mostrado anteriormente. Vocês podem ver, ó, aqui o valor está zero. É aqui que foi feito a ligação. Tá? Então, não foi feita medida nesse ponto. Dali para frente, você já começa a ver valores muito altos, aqui menos 420 e poucos. Valores nessa faixa aqui de menos 50, menos 200, a possibilidade de ter barras com processo de corrosão é muito baixa. De menos 200 a menos 350, a variação é muito alta, pode ser de 10% a 90%, 20%, 80% de chance. Passou desses valores aqui, quer dizer que a possibilidade de estar corrida é muito alta. Tá? E quanto maior aqui, menos 500, até mesmo perdas de seções já são observadas já. E aí vem a pergunta, né, ali novamente, naquela região que deu uma resistividade um pouquinho melhor, aqui apresentou valores altos. Então, mostra novamente que naquele ponto, eu estou mostrando um erro, até para vocês verem como é que tem erros também nesse tipo de ensaio, que aqui houve uma imperícia, talvez, uma despreocupação e talvez não ficou muito bem lixado. Então, a preparação da base, a preparação do substrato é fundamental para ter um ensaio mais bem feito. Né? Vou pular agora para a ultrassonografia. É outro ensaio que tem norma, tá? Que é 8802. É um ensaio que pode ser utilizado, sim, para se obter resistência à compressão, modo de elasticidade, tem várias equações empíricas, mas eu gosto de utilizar muito para ver a qualidade interna do concreto, obter delaminações, profundidade de fissuras. Tá? É um ensaio que tem uma grande utilidade nesse ponto. Não vai identificar a armadura, que algumas pessoas procuram a gente, olha, podemos fazer uma ultrassonografia para identificar a armadura. Não é para isso que serve a ultrassonografia. Tá, o equipamento ele tem dois transdutores, que emite e o outro que recebe a onda. Tá? E com essa onda, sempre a gente tem que fazer a medição do elemento, né, para ver a distância entre os transdutores.
É fundamental que se utilize uma graxa ali, ligando o transdutor ao concreto. O concreto também tem que estar bem preparado para se fazer um ensaio. E essa graxa tem a função de deixar com que a onda fique mais perfeita ali, tenha o acoplamento dos transdutores ao elemento de concreto, que também tem imperfeições. Tá? Existem vários tipos de graxa, já existem vários tipos de estudos, de até manteiga, não sei o quê, mas tem graxa própria para isso, mais adequada. Aí um exemplo de medição de fissura, de profundidade de fissura, quando a gente quer observar se essa fissura já está numa profundidade que já está chegando na armadura, ou antes, talvez uma fissura só de retração inicial do concreto, ou se ela já passou a armadura ali, é fundamental que seja feita essa inspeção para ver até determinar o que vai ser feito com essa peça, que tipo de tratamento que vai ser feito. Nesse sistema de medição de profundidade de fissura, utiliza-se os transdutores de madeira indireta. Eu, particularmente, quando a gente vai utilizar para fazer as medições de qualidade do concreto, o método direto é o melhor método. Tem também, além desses dois métodos, o método semidireto. Tá? E aqui é uma tabela de um handbook, né, que vem informando pela velocidade qual que é a qualidade que o concreto tem, tá? Se é um concreto muito pobre, um bom concreto. Então, pela velocidade da onda aí, a gente consegue fazer essas identificações. Profundidade de carbonatação. Estou te vendo muito rápido, gente, vocês me avisam, tá? É um ensaio fundamental aí para a gente identificar, principalmente, a despassivação da armadura, tá? O processo dele é quando o CO2 penetra dentro do concreto, tá? E aí sim ele vai fazer um contato com aquela água interna que tem, formando um ácido. Tá? E esse ácido vai reagir com ainda mais com as pastas de cimento interna e vai formar o hidróxido de cálcio. O que isso vai gerar dentro do concreto? Ele vai abaixar o pH. Tá? O pH do concreto aí é na ordem de 13, tá? E ele vai aí para 11, 10, 9. Tem um ensaio muito comum, muito utilizado, é a fenolftaleína. Tá? A fenolftaleína pode ser aplicada diretamente no local, se quebra. Tá? Deixa eu ver se eu tenho imagem aqui. No local, a gente vai aplicar ela. Quebrou, aplica a fenolftaleína. Ou no corpo de prova, ou até mesmo, eu gosto muito de fazer, logo após o rompimento do corpo de prova. Tá? E aí está mostrando o quê? Que esse aqui é um corpo de prova que foi extraído, a profundidade de carbonatação aqui está de 1 centímetro e pouco. Se a barra tivesse aqui na transversal, nessa faixa de 1 centímetro, quer dizer que ela está despassivada, principalmente em regiões onde tem regiões de água molhada, externas, onde tem uma incidência maior aí de umidade. Para isso, definiu-se, fez vários ensaios, chegou-se à conclusão que a profundidade de carbonatação está, já passou da onde está a área de aço, tem que entrar com alguns tratamentos, realcalinizar esse concreto, para ele voltar com o pH dele. Esse ensaio, módulo de cidade dinâmico, com o ultrassom, né, de 54, com transdutor de 54 kHz, nós vamos pegar a onda longitudinal do elemento. Tem várias equações empíricas utilizando essa velocidade para obter o modo de elasticidade e também a resistência à compressão. Com esse ensaio aqui, a gente utiliza o mesmo transdutor, o de 54, para pegar a onda longitudinal. Logo em seguida, faz essa mudança para um transdutor de 40, que ele vai medir, na verdade, a onda transversal, a onda de cisalhamento. Tá? Depois eu mostro essas fotos aqui. O objetivo é o quê? Com as duas ondas, a transversal e a longitudinal, a gente consegue obter o coeficiente de Poisson. Tá? Através dessa equação aqui embaixo, obtém-se o coeficiente, lança-se nessa equação de velocidade e vai obter o modo de velocidade inicial. Nós fizemos vários testes, vamos ver se a gente até apresenta esse ano, talvez, no Ibracon. Quando a gente trouxe esse equipamento, a gente fechou uma parceria com a Lafarge Roussin,
Foram feitos vários corpos de prova com materiais, principalmente os finos, tudo industrializados, tá? Controlados. Foi feita a concretagem desses diversos corpos, corpos de provas, feita a cura perfeita em tanques, e foi feito os ensaios não destrutivos antes, e depois foi feito os ensaios destrutivos, no caso, o rompimento e a medição de modo de cidade com os strain gauges na prensa. Tá? E isso foi feito em algumas idades, e chegou-se à conclusão, depois que nós fizemos todos os estudos junto com a Lafarge, que teve variações aí na ordem de 5, 7% nos resultados do modo de cidade inicial. Tá? A partir daí, começamos a fazer alguns ensaios em campo, tá? Mesmo em peças, por exemplo, de que são peças de torre eólica, tá? Em concreto, torres aí de 100 metros de altura, 100 e poucos, estão sendo muito utilizadas hoje, devido a essa altura e a estabilidade até mesmo desse sistema. E, nesse caso aqui, elas são ainda protendidas com cordoalhas enceradas. Né? Foi feito também vários ensaios não destrutivos para esse tipo de elemento e também os ensaios destrutivos. Fizemos todos, foram várias peças, analisamos, mandamos os resultados para a empresa e depois eles voltaram com os resultados de rompimento e de ensaio em laboratório. Valores de divergência aí na faixa de 8, 9%. Por que aumentou muito? O que a gente acha é que essa concentração de armadura, olha para vocês verem, é muita armadura. E aí fica até difícil de a gente fazer pacometria, detecção magnética ali, porque a gente tem uma concentração muito alta de aço. E o detector magnético, é importante falar também, ele tem algumas limitações. Tá? Ele vai pegar a primeira e segunda camada, que eles falam muito, a camada vertical e a transversal, mas ali para frente ali, ele não vai conseguir pegar as armaduras, as outras camadas. E nesse caso aqui a gente tem muita cordoalha também. Então teve, mas são valores muito bons, né? Muito próximos. Como a gente tem uma dificuldade muito grande com o detector magnético de se obter as armaduras após essa primeira camada, tá? E também até em camadas superiores, vamos falar em camadas de 12 centímetros, 13, quanto maior a profundidade desse aço, maior é o desvio padrão também, enquanto a gente vai perdendo muito o sinal. No ano passado, eu tive lá em Zurique, na fábrica da Prosec, né, Rodrigo? E tivemos um treinamento lá, conheci o GPR, a gente já vinha estudando ele há muito tempo, que é esse equipamento. Depois o Rodrigo vai fazer uma apresentação aqui para a gente. Qual que é a metodologia? Né? Que é o Ground Penetration Radar. Ele não é um detector, ele é, a gente utiliza como método de radar, geofísica. Tá? E com ele a gente consegue pegar armaduras com profundidades. O que a gente já trabalhou com ele até hoje, até 50 centímetros, a gente conseguiu obter com boa qualidade, parece que chega até 70 centímetros. A diferença dele, ele é um georradar para concreto, mas consegue pegar algumas falhas, por exemplo, em piso. Se eu tenho uma camada de 20 centímetros de espessura de piso, e dali para baixo eu posso ter alguma falha, é possível detectar também, mas não é um equipamento voltado para geotecnia. E a diferença dele para um georradar aí com cento e tantas antenas é que a profundidade dele é menor. Os radares com antena, com uma quantidade maior, eles vão em profundidades maiores. Tá? Tem que entender muito de dielétrica do material. A dielétrica do concreto é uma, do vazio é outra, do aço é outra, da madeira é outra. Então, tem que fazer essas correlações. E vamos ver se vai apresentar o videozinho aqui. Só para vocês entenderem, eu vou narrando aí. Isso é um aparelho de teste lá na fábrica deles, lá na empresa, em condições perfeitas, né, Rodrigo? Tudo bonitinho, bem espaçado, ar-condicionado funcionando 100%, não precisa, né? Lá estava menos 20 graus, lá menos 18, mas ele está pegando as primeiras camadas. Essa folhinha aqui, branca, eu falo que é
tecnologia, né? Nós estamos na era digital aí, essa folhinha aqui, tá? Ela tem um QR Code embaixo. Isso aqui é para a realidade aumentada. Então, depois que é feito o ensaio, isso é uma coisa mais detalhe, né, do que técnica aí, vou falar, mas depois de feito o ensaio, você consegue vir com um tablet e passar. E ver aquilo ali, o que foi medido com o equipamento. Tá? Vocês estão vendo ali, olha, segunda camada identificada lá no fundo. Mas, como eu disse, é uma parede perfeita, com as armaduras bem espaçadas, tá? E é lógico que tem que ser feito todo um tratamento de dados aí, mas vocês conseguem ver aí em 3D, é um equipamento muito bom. Tá? Agora eu vou mostrar na realidade. Um ensaio feito em uma... Não importa onde, mas foi feito aqui no Brasil mesmo. A gente está fazendo aí a medição de uma parede, de uma laje. Tá? E vocês podem ver que a gente tem dois tipos de medição. Tá? Aí eu estou mostrando só a medição em área. Então, aí você tem aí cada linha daquela que eu mostrei antes, é uma linha de espaçamento a cada 10 centímetros. Tá? E tem também a cada 5 centímetros, se você quiser refinar mais o trabalho. Mas tem a medição também contínua. Vamos supor que a gente vai querer fazer uma análise de barras de transferência em um piso, para ver se elas existem ou não. Tá? Com o pacômetro, com o detector magnético, nós vamos, se tiver uma armadura negativa em cima, ele vai pegar só essa armadura. Então, ele vai dificultar. Já com o GPR, não. A gente já consegue pegar a armadura, essa tela superior e ainda as barras de transferência no meio. Onde pode ser utilizado também? Cordoalhas. Né? Agora, dá para identificar cada cabo que está ali dentro, cada cordoalha, cada fio que está dentro do cabo? Eu não sei, eu nunca não presenciei ainda, mas creio que deve ser bem complicado. Mas o básico, que é identificar aquele conjunto de fios ali, é possível. Tá? Se quiser casar com identificação de falha de injeção de nata, a gente passa o GPR para identificar o traçado do cabo, depois entra com outro equipamento que eu vou falar, que é o tomógrafo. Tá? É possível fazer esse tipo de análise. Esse é o tomógrafo, é um equipamento que vai até 1,5 metro, mais ou menos. Ao contrário do GPR, ele vai identificar falhas no concreto. Apesar que o GPR também pega falhas, né, Rodrigo? Mas é mais difícil de visualizar. Tá? O tomógrafo já é um equipamento mais robusto e que tem vários canais, vários sensores. Ali vocês vão ver um monte de sensorzinho, que vão emitir várias ondas, vários sinais, vão se cruzar, e aí sim consegue-se obter esses vazios internos. Onde pode-se utilizar isso? Pode-se utilizar em barragens, mas tem limitação de profundidade. Ah, dá para fazer em 3, 4 metros? Não dá. É um equipamento que tem um alcance, mas o alcance não é desse porte. Tá? E é um equipamento muito difícil de utilizar, de calibrar, mas depois de calibrado e feito, dão resultados muito bons. Outros tipos de ensaios que podem ser utilizados: MEV, o pH. O pH é um equipamento que a gente pode, através de. A gente, para preparar, tem que preparar a base, tem que aplicar uma água de bateria, tá, para fazer essa ligação, e com ele eu consigo pegar o pH preciso. Então, tem alguma dúvida em relação a... Fenolftaleína só pega uma faixa entre 8 e 10. Mas se tiver 10,5, 11, com o equipamento de pH, a gente consegue... A gente até tem, mas eu não coloquei aí, não. A gente consegue pegar esse pH mais preciso. Falar assim, olha, cor de rosa, clarinho, cor de rosa, escuro. Eu não consigo ver essas cores. Mas tem alguns métodos também que é possível fazer, mas o equipamento de pH, ele é muito bom, a gente consegue identificar com mais precisão. O TDR, tá? O TDR hoje tem uma empresa aqui no Brasil, já tem um tempo, que faz um ensaio. Qual que é a função desse equipamento? É, através de uma emissão de um sinal elétrico na cabeça de um tirante, obter o comprimento desse tirante, obter corrosões e também falhas na injeção. Tá? Não, a gente
trouxe um equipamento desse, nós estamos com ele no Brasil, mas eu não sei utilizar, a gente ainda não está sabendo utilizar ele, então é um equipamento muito interessante, do ponto de vista de facilidade, mas é complexo a análise dele. Tá? A determinação de teor de sulfato, de cloreto, né? Aí a gente já sai um pouco de ensaio, a gente já faz mais pela parte de instrumentação e análise da estrutura, ensaios dinâmicos estáticos, utilizando acelerômetros, strain gauges, transdutores de deslocamento, tá? Ou até mesmo sismógrafos. Reação álcool agregado é outro tipo de ensaio. E vamos aí para as tecnologias, os VANTs, os veículos aéreos não tripulados, né? Os drones, são equipamentos bons, porém, na minha opinião, a gente utiliza eles com muita cautela. Tem vezes que é melhor ir lá bater o martelinho mesmo, mas quando a gente tem muita dificuldade de acesso, pontes, viadutos, e a fase que o projetista de estrutura está inicial é o quê? Pelo menos ter uma noção da quantidade de patologias, é um sistema muito bom a ser, que dá para ser utilizado, mas também com cautelas. Tá? Muitas vezes já peguei, já utilizei o VANT, os drones, e na hora que vai fazer a execução da obra, bate lá e vê que está com umas microfissuras e desplaca tudo. Tem algumas limitações. Robôs já estão sendo utilizados. Tá? Tem um na Suíça que eu vi que faz a parte de inspeção, de detecção magnética já robotizado, não tive acesso a ele. Eu vi algumas imagens, alguns vídeos. Robô para inspeção de galeria, de dutos, tá? Já estão sendo utilizados também. Então, assim, a tecnologia hoje está disponível, aqui, principalmente fora do Brasil, mas elas vieram para auxiliar. Por exemplo, você quer fazer uma análise de um duto de 150 milímetros, 200 milímetros, numa pilha de minério, e que vocês estão suspeitando que está tendo um vazamento. O robô é uma opção. Mas o robô também ele tem algumas limitações. Ele tem que ser com cabo, porque se ele for muito profundo, ele vai perder sinal, né? Não vai conseguir retornar. Dentro dessas tubulações encontra-se muito galho, muito material que pode agarrar. Então, dá para ser utilizado muito bem, mas com algumas cautelas. Lá no Sinduscon, em Minas, né, eles me perguntaram como que pode ser utilizado esses ensaios para norma de desempenho, que até... Então, até nos últimos anos, quem já trabalha muito tempo com isso, sabe que esse tipo de ensaio é para o quê? Inspecionar estruturas antigas. Tá? Só que há uma grande preocupação com a qualidade das obras hoje que estão sendo feitas e com garantias. Né? Olha, como é que você garante que o cobrimento é esse? Como é que você garante estaquiedade? Como é que você garante segurança em incêndio? Tá? Aí eu bolei aqui, é uma brincadeira, mas, na verdade, são opções, não é que a norma está mandando fazer esses ensaios de forma alguma, é só o que, que pode auxiliar na norma, do ponto de vista de norma de desempenho, alguns desses ensaios. Tá? A 15575 ela fala de três exigências dos usuários principais, que é a segurança, tanto estrutural e ao fogo, a sustentabilidade, que está totalmente ligada à durabilidade da estrutura, e habitabilidade, estanqueidade. Estanqueidade é diferente de impermeabilização. Impermeabilização é um sistema. A estanqueidade do concreto ela é importantíssima e ela auxilia na estanqueidade do processo no geral. A norma ela veio, ela está sendo implementada, ela tem uma boa intenção. Quem já trabalha com concreto dentro das especificações, das normas, está atendendo muito bem, tem alguns poucos detalhes a serem observados, mas... ela veio para melhorar mesmo todos os sistemas. E pode-se comprovar com ela, e com, todos nós já sabemos, que a durabilidade da estrutura, do sistema, da edificação, ela está interligada desde a estrutura hidráulica, elétrica, todos os sistemas. Tá? Então, para a gente garantir a segurança ao fogo e estrutural, o que, é que eu preciso? Ter cobrimento de armadura. O cobrimento é fundamental para a gente poder garantir essa segurança. Tá? E módulo de elasticidade e resistência. Eu não citei aí, porque a gente está começando a fazer alguns ensaios. Se eu tenho um módulo de elasticidade inicial, eu consigo pegar o tangencial através da equação da norma brasileira. E eu consigo pegar, então, a resistência à compressão do concreto.
Isso é certo, não é? Isso a gente tem que começar a fazer vários ensaios e tentar fazer, né, catalogar e ver se é possível. Porque tem variações na equação da norma, né, mas eu acho que é uma coisa que tem que ser estudada. Que se conseguir obter boas correlações através, quanto mais a gente for fazendo esses ensaios, né, de modo da cidade, o método não destrutivo, conseguir uma correlação boa com a resistência do concreto, é um avanço muito grande. Sustentabilidade, que é a durabilidade. Cobrimento, em modo da cidade, que a gente já falou. E analisar fissuras, delaminações, compacidade e vazios. Aí a gente já entra com o ultrassom e com o tomógrafo. Tá? Já consegue atender e fazer essas verificações. E, por último, a estanqueidade. Tem alguns trabalhos de análise de ultrassonografia com a utilização, por exemplo, de cristalizantes, se isso dão valores melhores ou não. Então, isso é possível fazer também esses estudos. O que eu quero mostrar aqui, eu vou mostrar só um exemplo, não é bem um exemplo, são vários exemplos, de como que é o processo de uma engenharia diagnóstica. Tá? Por exemplo, primeiro item, nós tivemos a demanda de analisar uma estrutura de 1954, 1970 e poucos, se não me engano, são duas estruturas. O primeiro passo é conversar com o cliente, eu já tinha falado isso antes, para tentar entender o que, que ele tem de material. Então, eu estou falando aqui o que, que o engenheiro estrutural que vai pegar um serviço desse, o que, que ele tem que fazer. Então, primeiro, ele tem que fazer uma investigação. Tá? Então, ele vai ser um investigador, ele vai procurar todo tipo de indício possível. Tá? E boa parte dessa estrutura a gente não tem praticamente nada de informação. Mas procurando na internet, vai procurando essa foto, por exemplo, eu achei na internet, da época da construção desse galpão. É um galpão com laje em arco, 11 metros de vão, e o início desse galpão, a preocupação dele era que ele estava desplacando tijolos. Então, pô, então está caindo. Né? E, na verdade, teve algumas sugestões, esse galpão ele teve lajes pré-fabricadas em arco, e quando a gente foi fazer as primeiras inspeções e loco, a gente descobriu que aquilo ali era, na verdade, foi feito todo o escoramento, depois foi feita a forma, logo em seguida, colocado tijolos, lajotas de 9 centímetros de espessura. Dentro dessas lajotas, no sentido transversal, foram passados vários aços, sem concretar, só barra de aço, de 4, 5 milímetros, e depois foi feita uma malha de aço com concreto. No final das contas, essa laje de 11 metros em arco tinha total 7 centímetros de espessura a laje, mais os 9 centímetros de tijolo. Então, esse tijolo estava ali e tem uma função principal dele, porque ali é um alto forno. Então, ele tem uma função principal de proteger a laje de concreto. Tá? Então, foi feita toda uma análise inicial. Depois, partiu-se para o levantamento da estrutura. Não tinha levantamento nenhum. Tá? Então, foi feito o levantamento da estrutura. Aqui é um exemplo aí de flambagem até do pilar, né? Na verdade, foi concretado junto com o tijolo, ficou desse jeito aí depois. O que, que vai fazer com um pilar desse, né? Algumas estruturas aí, que pontes, edificações, tem que fazer todo esse procedimento, tá? Aí o câncer aí que a gente se depara o tempo todo, esse é o galpão. Então, o que é feito depois disso? Faz toda uma inspeção, analisa todas as patologias visual. O trabalho, gente, visual, ele é fundamental. Vamos falar assim, eu acho que ele representa 60% do processo. Tem que inspecionar. Ah, é difícil acesso. Coloque, então, torre elevatória. Mas o trabalho do engenheiro nesse ponto, ele é fundamental. Não adianta. Pode ter a tecnologia que for. Se não tiver o trabalho holístico ali, o primeiro trabalho tem que ser inspeção. Depois, aconselho-se, faça o estudo, né, analítico, estudo aí, ou não importa qual método, qual programa que vai utilizar, tem que fazer o estudo, né, a modelagem dessa estrutura. Tá? Nesse caso aqui, por exemplo, tinha pontos que vocês podem perceber que aqui já tinham cortado todos os tirantes. E nesse caso, é fundamental os tirantes para combater os esforços horizontais. Então, isso tudo foi modelado também com e sem os tirantes para entender o que está acontecendo com o processo, com a estrutura. Tá? É, porque você chega, você se depara com uma laje de 7 centímetros, com um vão de 11 metros, mesmo sendo em arco, você já vai direto para o escritório para dimensionar.
Então, o trabalho de quem estiver fazendo um ensaio com o projetista, com o engenheiro estrutural, é fundamental. Na verdade, quem for para campo para fazer ensaio antes tem que assentar com o engenheiro estrutural. É obrigatório. Quais pontos, onde são os momentos maiores, onde é o cisalhamento maior, onde que a gente tem que estudar. Porque nós vamos chegar e fazer uma estrutura, fazer uma análise da estrutura por completo. A gente vai pegar os pontos mais frágeis da estrutura, onde nós temos os maiores esforços. Então, o papel de quem faz o ensaio, ele tem que fundamental assentar com o engenheiro estrutural antes. Chega em campo, vai fazer os ensaios, tem alguma coisa estranha, ou então está mapeando, manda para o projetista, manda para o estruturalista, para ele poder ir modelando, vai alimentando o processo. É assim que funciona muito bem essa engenharia diagnóstica de estruturas. O projetista sentado lá, fazendo o trabalho, sem ter informações, o pessoal técnico de campo, fazendo o ensaio, faz os ensaios correndo, e depois chega com... cospe literalmente informação para o engenheiro estrutural, o processo não vai dar certo. Tá? É fato, vai ser um processo falho. Aí tem as tabelas, aí em cima dessas inspeções, em cima do cálculo estrutural, define-se qual tipo de ensaio que vai ter que ser feito. Tá? São feitos, por exemplo, aí, ó, extração com esclerometria, faz as análises... estatísticas, para ver até a confiabilidade desse ensaio, para ver se estão batendo ou não, se tem valores coerentes ou não, e se a gente pode utilizar esses valores na hora da definição de um possível reforço, de um possível tratamento. E depois, aí até uma imagem, são feitos os projetos de reforço, quando necessário, e os projetos ou as especificações técnicas de tratamento do material. Tá, de uma possível fissura, se vai ter que fazer uma substituição de barro ou não. Então, aí com isso, a gente fecha o ciclo. Desde a fase de inspeção, de buscar a história daquela estrutura, a fase de ensaio, a fase de estudo computacional e a fase de análise de dados dos ensaios, fechando com ou possível reforço ou o memorial, ou até mesmo um laudo falando que a estrutura não precisa de fazer nada com ela, né? Que ela está boa. Em todos esses ensaios, principalmente a ultrassonografia, a gente geralmente pega um elemento que está aparentemente bom. Em algumas situações, eu já passei aperto com isso. Eu vejo o pilar, ele está com uma qualidade ótima. Teve uma situação crítica que a gente viu o pilar, estava ótimo. Quando a gente foi perceber, esse pilar, na verdade, deu resultados péssimos de ultrassonografia, de resistência à compressão, de tudo. E a gente foi entender que, alguns anos atrás, existia a tubulação da máquina ficava virada para esse pilar. Anos e anos. Então, ele aparentemente estava muito bonito, mas por dentro ele estava péssimo. Ultrassonografia dá para utilizar também, estou falando algumas coisas que eu esqueci, em caso de incêndio. Tá? Dá para utilizar a ultrassonografia. E é isso. Espero que não tenha passado o meu tempo, Natan. Dúvidas? Peguem leve, por favor. Ia dizer que a impressão que fica para mim é que, hoje em dia... Você quer... Depois, vamos fazer as perguntas? Perfeito. Então, a impressão que me dá é que, hoje em dia, existe uma diversidade muito grande de equipamento que tem enormes possibilidades, mas que, de alguma maneira, exigem uma especialização de quem vai utilizar esse equipamento. E quem vai utilizar não só o equipamento, como quem vai interpretar o resultado. Então, eu fico com uma dúvida muito grande de utilizar equipamentos que, de repente, não tem quem saiba usar direito.
Sim. Então, nós temos equipamentos muito bons, teoricamente muito bons. Será que na nossa prática do dia a dia nós temos direito de usar esse tipo de equipamento e obter informações realmente confiáveis? Então, essa é a pergunta. Sim. As informações são confiáveis? Como é que nós conseguimos ter informações confiáveis? Igual eu falei desde o início, o ensaio não destrutivo ele é complementar. Se ele é complementar, quer dizer que a gente tem que também utilizar um não destrutivo. A principal função dele é a gente reduzir esses ensaios destrutivos. Essa é a principal função do ensaio não destrutivo. Então, ele vai vir para agregar os resultados destrutivos. E aí você pode fazer comparações. Olha, em alguns trechos que a gente está com muita dificuldade, já tive situações que a gente pegou, o Rodrigo presenciou também, a gente começou a fazer a pacometria, a detecção magnética, e quando foi ver, os resultados estavam péssimos. A gente falou, tem alguma coisa errada aqui. Aí utilizamos o radar para fazer e percebemos que tinham barras inclinadas, e já tinha tido um reforço de estrutura naquela estrutura. Então, eu já tinha uma malha de aço de reforço, depois uma armadura inclinada 45 graus nos dois sentidos, e depois ainda a armadura principal. Então, nessa situação, a gente fez esse ensaio, mudamos o ensaio e ainda pedimos para quebrar em alguns pontos. Para quê? Para confirmar se está correto ou não. É lógico que os outros pontos a gente já não saiu quebrando mais, mas em alguns pontos específicos a gente falou, vamos aonde é lógico que é possível fazer essa quebra, vamos quebrar. Até mesmo para a gente sentir segurança. Então, fazer 100% ensaio não destrutivo é confiar demais. Então, acho que tem que ter um meio termo. Tá? Aí sim você consegue... Olha, vamos confiar no modo da cidade por método não destrutivo? Vamos fazer algumas retiradas de corpo de prova e nele a gente fazer a calibração, entender o tipo de brita que foi usada ali, o tipo de fino que foi utilizado. Então, esse é o papel. Então, fazer o não destrutivo em auxílio a um ensaio destrutivo. Não, isso aí está muito claro, sim. Mas o que eu acho é que não tem graça nenhuma você começar a fazer extração de corpo de prova. Isso é óbvio que... Mas a minha pergunta, será que quando a gente usa ensaio não destrutivo, como sempre, como complementação, a gente tem que usar dois sistemas totalmente diferentes como para cruzar informações e verificar se ele funciona? Sim, em algumas situações a gente tem que usar dois tipos de ensaio, dois tipos de sistema, três tipos de sistema, carbonatação, corretividade. Essa seria uma recomendação praticamente geral. Então, nem sempre, mas em boa parte, você com um ensaio só, você não vai conseguir resolver todos os problemas. Tá? Então, por exemplo, eu vou fazer uma resistividade, o concreto é carbonatado e eu não sei... que a carbonatação é invisível, será que eu vou confiar naquele resultado alto que deu de resistividade? Essa é a pergunta. Né? Então, eu acho que tem que casar com outros ensaios. Mas, de novo, carbonatação é um ensaio tão simples, sim, e tão imediato, que isso não quebra, fazer é um pecado. Né? Mas tem situações que o cliente não pede. O cliente ele abre uma licitação, até por desconhecimento, tá? E, olha, eu quero tal ensaio. Está ali barrado, tá, vamos fazer só esse ensaio, mas o que o projetista, o que o engenheiro estrutural depois vai fazer com isso na mão? Porque, no final das contas, quem vai vai ser responsável pelas especificações é o cara que está ali no fundo dando o aval ou não daquela estrutura. Né? Então, ele tem que receber dados complementares, porque senão ele vai receber ali o ensaio só de resistividade. Se deu 200 lá de valor, está ok, não tem barra ali com processo de corrosão instaurada. E aí você vai ver que faz um ensaio de carbonatação, dá alto, depois você realcaliniza, volta depois do tempo, faz um ensaio novamente, você vai ver que abaixou a resistividade. Então, tem que casar sim. Em várias situações, você tem que utilizar vários métodos para ter uma definição correta do que fazer, de como tratar a estrutura. Tá? Tá certo. E outra pergunta é qual, eu imagino que deve ser um valor muito variável, mas quanto custa um ensaio não destrutivo numa obra normal, comum? Até que ponto ele é viável
economicamente? É, essa pergunta ela é complicada, né? Quanto que, até qual que é o valor do metro quadrado de um projeto de estruturas, de uma ATP? Temos várias perguntas aí, várias, vamos falar assim, profissionais, cada um vai cobrar de acordo com a necessidade também. É, o ensaio não destrutivo, a diferença dele é que ele é feito todo em campo. E quem faz geralmente os ensaios, na minha opinião, ele, na boa parte, tem que ser engenheiro. Tá? É, ou então, pelo menos, um técnico muito bem treinado, sob supervisão. Porque esse profissional tem que entender de estrutura. Né? Porque quantas vezes, eu acho que vários aqui já receberam valores de pacometria com barra de 17, de 18, barra de 20, 24, 23. Então, assim, o cara tem que ter uma noção do que ele está recebendo, vai receber, ou quem está fazendo ensaio tem que ter uma noção, pelo menos, dos padrões de diâmetro de barra. Então, você tem ali uma hora técnica de engenheiro em obra, fazendo ensaio. Tem também os profissionais que vão fazer toda a preparação. E boa parte desses ensaios são em áreas... É, a gente tem feito muito em áreas assim, no fim do mundo. Por exemplo, para torre de transmissão, que você vai fazer ensaios em blocos de fundação, que você percorre para cada torre, você vai percorrer 20 quilômetros para chegar de uma torre à outra, 10 quilômetros, 5, o carro vai atolar. Então, tem todo um valor que tem que ser incorporado nisso. O custo do ensaio, muitas vezes, não é alto. O problema é, sim, o tempo disponibilizado para fazer isso. E o tratamento de dados. De alguns ensaios é muito simples, de outros são mais complexos. Né? O radar, o módulo de cidade, são ensaios que costumam ser mais complicados. Então, aí o valor, eu vou te deixar curioso. Depende da obra, depende do local, depende do tempo. Boa parte desses ensaios eu não posso fazer com chuva. Então, aí você vai prever, olha, tantos dias a mais, porque pode chover, né? Acessibilidade, tem muitos fatores. Mas, se for pensar que a gente está indo em loco, você vai fazer uma extração de corpo de prova longe, num lugar que não tem acessibilidade, depois para fazer esse transporte com cuidado, para que ele não seja fissurado. Então, aí você vai combatendo aí, tirando, olha, muitas vezes vale a pena um ensaio não destrutivo lá, do que... ter toda essa mobilização, extração de corpo de prova é complicado, é bom ser feito, mas em pontes é difícil, pontes altas, até mesmo ensaio não destrutivo é complicado. Né? Tá? Então, uma pergunta que eu ia fazer, para tentar simplificar um pouco a coisa, é qual o valor de custo dos equipamentos utilizados em ensaios não destrutivos? A pergunta é do Newton Brito, de Belém. Rodrigo. Você tem equipamentos aí de 5 mil dólares, 10 mil dólares, 15 mil dólares, 50 mil dólares. Ai, ai. E ainda mais a importação. 50 varia. Mil dólares? Tem equipamento, esse equipamento, por exemplo, de um GPR para, com 127 canais para inspeção em barragens, por exemplo, para inspeção em solo, R$1 milhão, R$1 milhão e 100. Então, você tem uma gama de equipamentos. É lógico que um pacômetro, um detector mais básico, custa aí, um esclerômetro custa 3 mil dólares. Né? Tô falando besteira? Não, né? Entendeu? Então, tem esses custos. Depende do equipamento. E não adianta você ter só um equipamento. É. Né? O que a gente está mostrando aí. Tem que ter uma sequência de equipamentos para poder fazer uma inspeção mais adequada. Então, Marcos Terra... Ele dá os parabéns ao palestrante pelo conteúdo lá, né? E pergunta como utilizar o ensaio não destrutivo numa obra em andamento. É vantajoso? É seguro? Vamos lá. Tem algumas situações que a gente está trabalhando bastante, é o concreto não atingiu a resistência. O que fazer? É, tem situações que a gente já pegou que o concreto foi feito todos os ensaios, né, com 28 dias não atingiu, com 60 dias não atingiu, e muitas vezes é um lote numa laje inteira de 8, 10 caminhões, e só um ou dois não atingiram. O que, que aconteceu? Ah, vamos reforçar? Não. Em primeiro lugar, como é que foi isso? Como é que foi feita essa, preparação do corpo de prova? Como é que ele foi armazenado? Como é que ele foi transportado? Foi feita a cura dele? A prensa está com a qualidade boa? Né? É, então, são N perguntas a serem feitas. Qual que é a opção que tem?
Depois de tudo isso, a gente ainda ficou incerto, vamos extrair. Como é que faz uma extração, muitas vezes, já que é o Marcos que está perguntando, como é que faz uma extração numa laje nervurada? Né? Nós vamos fazer de cima para, de baixo para cima, onde as armaduras estão ali na vigota? Vai fazer por dentro? Como? Então, o ensaio não destrutivo, nesse caso, ele pode tirar essa dúvida. Então, já teve situações, algumas situações, que nós entramos fazendo um ensaio de módulo de elasticidade e comprovou, por exemplo, em alguns casos que, na verdade, houve um erro no lote, naquele lote específico. Então, aquela laje, aquele concreto que estava dando valores baixos, houve um problema, principalmente, na moldagem ou no processo, antes de romper. Então, ele já vai ajudar bastante com o ensaio não destrutivo. Certo. O engenheiro Fábio Gomes da Costa, ele pergunta, a aplicação dos ensaios não destrutivos no setor mecânico e nas estruturas metálicas muitas vezes vêm sendo especificados em sua fase de projeto. Por exemplo, ensaio por líquido penetrante, ultrassom, entre outros. Qual a sua opinião de especificar os ensaios não destrutivos no setor da construção civil na sua fase de projeto, visando as etapas de construção e na manutenção, e não só nas análises diagnósticas? Isso não pode vir a melhorar a qualidade dos profissionais nas edificações? Sim. Em todo projeto de estrutura, você já faz a especificação que tem que fazer, determinar qual que é a resistência à compressão, modo de elasticidade, né? Já isso já sai nos nossos projetos. E, automaticamente, então, é feito os ensaios destrutivos. Uhum. Se conseguir, algum dia, a gente conseguir fazer isso, vai ser muito bom. Né? Mas tem toda uma cultura que ela tem que ser implantada no país ainda para isso. Em alguns países, utilizam-se alguns desses equipamentos, alguns desses ensaios, como forma preventiva. Claro. Eu não falei aí, mas tem vários equipamentos. Por exemplo, o equipamento que você consegue ver, que chama, eu posso estar falando o nome errado, é uma escada, onde você coloca isso dentro do cobrimento, na região do cobrimento do concreto, e à medida que vai estourando um elo, vai mostrando a frente de carbonatação. Você tem equipamentos, que já, esses aparelhinhos, você já pode colocar já na fase de obra, ou então pós-instalados. Tá? Você tem toda uma instrumentação para determinação de processo de corrosão também, que já pode ser colocado dentro. Isso é uma instrumentação, na verdade, não é um ensaio. Estou citando aqui instrumentações. Né? Os acelerômetros, os transdutores de deslocamento, principalmente obras principais, barragens, pontes, viadutos. Na minha opinião, boa parte dos projetos já tem que sair com essas instrumentações de forma preventiva e não corretiva, que é o que a gente está fazendo hoje em dia. Os ensaios não destrutivos também, se conseguir colocar, você não vai colocar frente de carbonatação, do ponto de vista de ensaio, mas uma ultrassonografia, uma pacometria, para até ver se atendeu os cobrimentos em alguns pontos, é lógico, não é em todos, mas, no geral, para ver até a qualidade da obra, e para que na próxima obra o consultor possa, olha, vamos melhorar isso aqui, que não está legal. Os espaçadores não estão funcionando, tem algum processo que não está adequado. Isso é o ideal. Né? Não sei quando que nós vamos chegar nisso aqui no país. Boa noite. Boa noite. Antes de mais nada, parabéns. Obrigado. Meu nome é Cláudio Ricardo Reuforjás. Eu sou coronel de engenharia da Reserva do Exército Brasileiro. Sou engenheiro civil e engenheiro de produção. E sou nível 3 de ultrassom e líquido penetrante. Ah, mais uma curiosidade do que uma pergunta. Esse aparelho, esse equipamento que o senhor está aí em cima da mesa, o GPR, né? O GPR, o Rodrigo depois vai fazer uma apresentação para vocês aqui. A imagem dele eu achei muito boa. O senhor sabe se pode ser utilizado em material compósito? Vou passar essa pergunta para o Rodrigo. Eu sei que em rocha pode ser utilizado, em solo em algumas situações também. Agora depende da espessura do material, né, Rodrigo? Mas estamos abertos a testes. Temos equipamento para demonstração e podemos testar. Coronel, teve um colega nosso que deve estar assistindo aí, o Chumbim, lá de Belo Horizonte, ele me fez uma pergunta um dia. Léo, eu estou com uma situação que talvez eu vou ter que fazer alguns ensaios para determinar o modo de elasticidade ou a resistência do material, que é um tijolo antigo. Você consegue fazer isso?
Porque a coisa mais difícil que tem é a gente chegar a uma conclusão de como, por exemplo, até após um fogo, um incêndio, a resistência de um bloco, você vai ter que fazer uma extração, fazer um ensaio de prisma, é muito difícil. Mas para determinar o tipo de material que ele queria saber, as propriedades, principalmente do ponto de vista de modo da cidade, é possível fazer? É o que o Rodrigo falou, vamos testar. É, de início, não sei. Mas se tiver, não tiver vazio, se tiver um material mais coeso e tudo, é possível fazer alguns ensaios e trabalhar com até mesmo com o resultado com ensaios não destrutivos. Acho que tem que partir para a pesquisa. Né? Mas até complementando, até antes que o professor Paulo lhe perguntar, os equipamentos que a gente utiliza para concreto, principalmente esses aqui, a gente pode utilizar para madeira. Na minha dissertação de mestrado, eu trabalhei muito com madeira, que é um material ortotrópico, anisotrópico, complicadíssimo. Tá? Então, eu fiz muitos ensaios de ultrassom com esse material. Então, dá para utilizar em plástico e tudo. Cada um tem uma função. Na parte metálica, por exemplo, a frequência é totalmente diferente da frequência do transdutor do concreto. Tá? Porque é muito mais sensível. Então, e também, muitas vezes... Estive visitando algumas fábricas ultimamente, até mesmo de inspeção de peças, é o líquido penetrante. Né? E tem alguns que são de imersão, até mesmo raio gama é utilizado nessas peças. Então, tem muita função em todas as áreas, metais, só tem que estudar sobre essa pergunta sua, fazer testes. Oi, Leonardo, posso fazer a pergunta? Pode. Paulo Helene, muito oportuna a tua apresentação, principalmente porque agora a gente está tendo aí que investigar, né, muitas obras aí, até por conta dos acidentes. Sim. Aqui em São Paulo, o edital de exigência da vistoria das pontes e viadutos que estão sendo inspecionados, exige que se meça a resistividade elétrica do concreto. Eu estou recebendo muito pedido disso, estou percebendo. Aí, devido à dificuldade de encontrar as pessoas para fazer isso corretamente, o pessoal começou a questionar de que por que é que se faz isso, se nem a norma de inspeção de estruturas diz que esse ensaio é exigido. Então, a pergunta que eu coloco aí para você, que era legal de esclarecer, para os colegas, por que é que nós vamos fazer um ensaio de resistividade superficial, que dá uma informação sobre a qualidade no concreto, uns 2, talvez 3 centímetros superficiais? Isso mesmo. Né? E para que serve isso daí? Porque, por exemplo, será que é necessário, é importante fazer, qual é o conceito que está por trás de medir a resistividade superficial do concreto? Os outros ensaios, potencial de corrosão, carbonatação, eles são muito evidentes, e de resistividade não é. Então, se você acha que está correto essa medida, essa solicitação da prefeitura, por que que ela está correta, e se você acha que não, por que que ela não deveria fazer parte do conjunto de ensaios? Pergunta complicada, né? A resistividade eu acho que é um dos ensaios ainda mais complicados de se analisar. Né, devido a quanto que eu vou ter que saturar, quanto que eu vou ter que molhar, quando que vai estabilizar. Tem essa questão de 2, 3 centímetros, 4 centímetros, que é o que ele vai pegar. Tem a questão de aonde fazer esse ensaio, que não pode ter armadura, e boa parte das armaduras estão muito bem concentradas nas peças. É um ensaio que ele pode vir a auxiliar no mapeamento e redução de pontos que eu vou entrar com potencial de corrosão. Eu vejo esse ensaio dessa forma. Só fazer um ensaio de resistividade, que ainda assim tem muitas dúvidas sobre ele. O ensaio, as normas que a gente tem, principalmente, são de resistividade em volumétrica. Né? Ele é um ensaio que ainda tem muito o que se estudar. Solicitar não, você está falando volumétrica para corrente de fuga, né? Outra estrutura de corrente contínua. Isso, é totalmente diferente. Mas e em campo, igual eles estão pedindo em pequenas quantidades.
Também. Né? Superficial, estão pedindo só superficial. Só é, superficial. Então, uma ponte aí que tem 15, 20 vãos, eles estão pedindo muitas vezes, ou estão solicitando um ponto por vão. Vai adiantar fazer esse ensaio? Não vai. O ideal é fazer em maior quantidade? Sim. Mas com a intenção de tentar reduzir os pontos de ensaio de potencial de corrosão. Mas tem ainda muita incerteza sobre alguns resultados dele. E aí posso fazer um comentário? Pode, e a comissão vai ter que estudar isso. Né? Então, a gente entende assim, a resistividade elétrica superficial, é o fenômeno da corrosão, tem uma primeira parte que é a despassivação, né? E a segunda parte que é, depois de despassivada, a velocidade de corrosão. E que a gente chama de propagação. Então, a resistividade elétrica, ela tem sentido só para armaduras despassivadas. Porque aí eu quero saber se o processo de propagação da corrosão, que é uma coisa que vem depois de 15, 20, 30, 40, 50 anos, depois de despassivada a armadura. Então, não adianta medir numa obra nova, numa estrutura nova, a resistividade, porque a armadura não está despassivada e aquilo não vai me dar informação da velocidade de corrosão da armadura. Eles estão pedindo em obras novas? Não, são edifícios, são viadutos antigos. Ah, tá. Mas o que eu quero dizer é isso, que a gente tem que ter esse conceito de que só tem sentido medir isso quando eu já sei que a armadura está despassivada. Sim. Se ela não está despassivada, a resistividade superficial pode ser grande ou pequena, mas a armadura nem toma conhecimento. Novamente, certo? Responde a pergunta do Natan. Tem que ter o quê? O ensaio de carbonatação. Tem que saber. Né? E aí, estando... Né? Ou cloreto, né? Que é o cloreto, pior, é, pior eu tô falando situação. Mais, né? É. Você, a gente está falando de Belo Horizonte, vamos lá para a região, né? Marítima, né? Isso aí, vamos fazer o cloreto. Isso. E que até mesmo tive muito conversando com algumas pessoas na Europa e tudo, a carbonatação lá não é um problema muito sério, né, nos países europeus. Isso é muito típico de países tropicais, igual o nosso. Né? E cloretos, é lógico, na região marítima. Tem várias perguntas também que estão chegando lá pela internet. O Wellington Guedes, de Brasília, gostaria de saber se existem ensaios não destrutivos que possam ser adotados para grandes maciços de concreto, como no caso de barragens. Foi falado do tomógrafo, porém, ele dá uma profundidade máxima de 1,5 m, que para barragens é uma profundidade muito baixa. Então, resumindo, o que, que existe, se existe específico, para maciços de concreto de grandes dimensões, como barragens? Olha, o que eu conheço mesmo é o georradar para a parte de solos, que tem uma quantidade de antenas consideráveis, e aí sim consegue. Agora, falo em 5 metros, 6 metros, eu não tenho especialidade, eu nunca trabalhei com esse equipamento, tá? Mas talvez é um dos equipamentos que tem função. O raio gama e tudo, ele vai pegar mais armadura, mas eu não, para esses vazios, eu também não tenho conhecimento, porque também eu nunca trabalhei com esse equipamento. Então, o que eu recomendaria é um georradar específico, com uma quantidade de antenas bem em grande quantidade, que aí sim consegue alcançar grandes profundidades. Mas é importante falar, gente, quanto mais profundo, mais se perde o sinal. Mais difícil é a análise dessas desconformidades, de falhas. Tá? Então, tem mais uma pergunta aqui do Renato Saadi, que dá um parabéns pela palestra, e pergunta... Qual a sua opinião sobre drones com câmaras termográficas? Três, quatro anos atrás, se não me engano, eu tive... Acho que foi 4 anos. A gente esteve lá em Paris, no Batmat. Né, e, acho que foi o Batmat. O que eu vi de câmera térmica lá, assim, estandes e mais estandes, eu acho que aqui ainda, pelo menos eu não sei muito a utilização dessas câmeras para a parte de estruturas, o que pode agregar. É lógico que câmera térmica está acoplada ou não no drone, a questão de acoplar no drone é para ficar mais fácil.
mas ela tem muita função hoje, eu posso estar enganado, tá, que não é a minha área de atuação, para analisar o quê? Infiltrações, desplacamentos de reboco, desplacamento de fachada. Está sendo muito utilizado para isso, para identificar possíveis vazamentos hidráulicos. Tá? Na área de estruturas, assim, eu ainda não... Como eu não tenho trabalhado, a gente não tem estudado muito isso, eu não sei o que, que vai vir a agregar esses ensaios térmicos, né, com câmera térmica. Tá? Mas tem gente já começando a estudar sobre isso. Né? Eu não sei se alguém aqui tem informação de avanços. Teve até o congresso aqui, já teve dois eventos, workshop na USP, o pessoal da FLIR, né, o pessoal trouxe os equipamentos. Eu acho que tem que estudar muita coisa ainda e ver quais são as utilizações no caso de estruturas de concreto. Quantas empresas ou laboratórios têm condições de fazer esse tipo de ensaio no Brasil inteiro? Eu não sei te responder. Tem alguns laboratórios que fazem ensaios destrutivos, né, fortes aí, conhecidos, universidades. Isso é uma cultura que vem muito da universidade, esses ensaios. Foi lá que eu aprendi e tive interesse em tentar trazer isso para o mercado aos poucos, porque eu sempre fiquei um pouco incomodado de fazer um laudo e só ser visual. Né? A gente olhar a estrutura, ver se tem ou não fissura, e esquecer de olhar a saúde dela. Né? Mas isso está muito na área acadêmica, muito mesmo na área acadêmica, com as universidades, e que tem um papel fundamental em avanços. É, o que a gente precisa, talvez, é interligar todo o conhecimento que tem na parte acadêmica e tentar ir levando aos poucos e até mesmo ver o que a gente está fazendo e rever, né, igual o Paulo Helena falou da resistividade, começar a gerar números, começar a gerar dados, coletar dados para a gente poder até mesmo ir avançando. Mas tem alguns laboratórios no Brasil e principalmente universidades. Boa noite, Léo. Boa noite, Miguel. Parabéns pela apresentação, acho que agregou bastante para todos nós. Vou fazer uma pergunta, acho que do ponto de vista um pouco mais prático. Vamos supor que a gente tenha que fazer o retrofit de uma estrutura. E eu estou querendo saber qual é a resistência do concreto em várias posições. E não quero sair extraindo o corpo de prova de tudo quanto é lugar para saber onde é que está bom, onde é que está mal. Evidentemente, eu sei onde tem as tensões maiores na estrutura, mais solicitada aqui ou ali. Mas imaginando aquela solução que você sempre, desde o começo você falou, de utilizar os ensaios não destrutivos complementando os destrutivos ou vice-versa, eu pergunto assim, para eu detectar a região que está com concreto menos resistente, vamos dizer assim, ou mais poroso, menos denso, se eu fizer uma ultrassonografia, detecto eventualmente esses pontos. E aí, onde for o concreto mais poroso ou menos resistente, eu faço a extração do corpo de prova para aí detectar realmente a resistência. Está certo esse meu raciocínio ou você tem alguma sugestão melhor? Eu acho que pode fazer no concreto que está ruim e no concreto que está bom. Também, até para fazer as comparações. O método que eu mostrei aí do módulo de cidade através de onda transversal, ele aproxima mais, com uma precisão um pouquinho melhor, se a gente lançar esses resultados do módulo de cidade inicial na equação da norma. Tá? Se esses valores são corretos, adequados, é bem relativo, porque com esse ensaio eu consigo obter o coeficiente de Poisson de uma maneira bem mais precisa, bem mais adequada. E a gente percebe que o coeficiente muda muito, não é 0,2. Né, ele é 0,17, 0,25. Então, se eu tomar como parâmetro, de um ponto de vista, vamos tentar ver se isso vai funcionar, e pegar esse módulo de cidade e lançar na equação da norma e determinar a resistência, é um caminho. É um caminho que, talvez mais para frente, à medida que a gente está fazendo vários ensaios, quem for também fazendo, a gente conseguir coletar dados e falar, não, isso funciona, é um caminho para a gente, talvez, um dia chegar à conclusão, olha, extração menos ainda. Mas se a gente quer casar com vamos ter que tirar o corpo de prova, vamos ensaiar, vamos fazer o módulo de cidade vamos fazer um ensaio nesse corpo de prova não destrutivo, antes de romper,
Isso a gente já consegue mapear melhor, consegue entender um pouco mais aquele material. Então, a gente vai tomando mais certeza, mais confiança naquele estudo que a gente está fazendo. Tá? Mas eu costumo pegar o concreto que deu resultados de ultrassonografia ruins, mas eu também pego alguns bons para ter uma confiança maior. Tá? É lógico que o ruim. Senão, se a gente pegar só ruim o tempo todo também, você vai inviabilizar, você vai chegar à conclusão que a estrutura está péssima. Não é só a parte ruim, tem que também pegar elementos que a gente acha que podem estar com valores bons. E aí sim eu consigo fazer um estudo de estatístico de confiabilidade, de qualidade daquela edificação num todo. Tá? Não sei se eu te respondi. Respondeu sim, obrigado. E só queria complementar o seguinte, uma outra pergunta aproveitando. Né? Para fazer esses ensaios, vamos supor que seja uma obra aqui na cidade de São Paulo, para não ter que ir muito longe. Qual o prazo que você tem para levar os equipamentos, fazer o ensaio e trazer um resultado? Porque as obras estão sempre querendo as coisas para ontem, né? Prazo depende muito da demanda, né? Que a gente está aí, onde estão os equipamentos? Vamos supor, de uma empresa. Eu não vou falar a minha, vou falar qualquer outra. Se está todo o pessoal dele mobilizado em outras obras, muitas vezes tem que agradecer o serviço. Não tem como. Boa parte das estruturas são para ontem. Essas análises são assim, o pessoal contrata, eu quero você aqui amanhã. A mobilização, o equipamento é de mão. Boa parte é desse tamanho aqui. Então, é muito simples de levar. Agora, depende da acessibilidade. Tem lugar que é muito longe, você vai pegar um avião, depois um carro. Tem toda essa questão de deslocamento. E, principalmente, o seguinte, eu preciso sentar. O cara que for fazer esse ensaio, ele precisa ter um tempo de estudar junto com o projetista de estrutura antes de ir para lá simplesmente fazer. Então, tem que ter uma reunião. Na minha opinião, tem que ter uma reunião antes. Essa semana, o pessoal me falou, olha, vocês vão para a Bahia. Primeira coisa que eu fiz, olha, que dia? Vai, quarta. Sentamos com um engenheiro estrutural. Aonde você quer que faça os ensaios? Por que que você quer fazer ensaios nesse ponto? Aí a gente começa a entender. E para quando chegar lá também, se tiver alguma dúvida, ligar para um engenheiro, olha, está acontecendo isso, dando feedback. Então, tem um tempo, um gap que tem que ser respeitado. Porque simplesmente eu chegar, for contratado e ir amanhã, sem antes conversar com todos os envolvidos, provavelmente vai dar algum erro. Tá? Então, não vai sair com uma precisão um pouco melhor do que se imagina. Tá? Mas, do ponto de vista de transporte, são equipamentos pequenos. Você não tem caminhão, nada disso. É tudo desse porte aí. Tá? Leonardo, como é que vai o equipamento que detecta corrosão na cordoalha no interior dos cabos? Carlos Siqueira já me perguntou também. Olha, nós estamos com algumas cordoalhas lá num pátio, lá em Belo Horizonte, tá? Já com o processo de corrosão instaurado, foi a Belgo que fez para a gente. Vamos começar alguns estudos. Se eu não conseguir, do ponto de vista técnico, porque nós não somos engenheiros eletricistas, porque a metodologia é muito utilizada em cordoalha, em cabos de alta tensão, para você ver falhas devido à perda. Né? A gente não tem esse conhecimento. Talvez a gente vai ter que fazer uma parceria com alguma universidade, alguma instituição, para a gente poder avançar. Porque eu tenho equipamento, mas, igual eu falei, eu não tenho capacidade técnica para ainda utilizá-lo. Já fizemos alguns testes em campo, mas o tratamento de dados ao ponto de falar, olha, aqui está com uma falha, aqui tem uma falha de injeção, ele é muito complexo, do meu ponto de vista, tá? Eu como profissional. Eu não tenho essa capacidade de análise dele ainda não, tá, Ivan? Tá ainda no início, está engatinhando. Em relação a vistorias e problemas estruturais de corrosão, são mais de 40 anos observando que pé de pilar no embasamento de prédio, onde chove muito, respinga muita água, tem problema. E nas pontes, principalmente nas juntas no dente Gerber. Qual é a diferença de intensidade de problema que você vê, fora esses dois? Tem tanto problema assim de corrosão no aço? Porque eu me lembro que a João Forte, no Rio de Janeiro, resolveu fazer uma arquitetura brilhante de prédios na Barra da Tijuca, em concreto aparente. 5 anos depois, estavam todos eles com problema.
Só que as obras todas de viadutos e pontes não são revestidas. O concreto é aparente. E a gente não vê isso na obra. E ele não tem estanqueidade, né? Não tem estanqueidade. Hoje você tem produtos muito bons para se usar para fazer essa estanqueidade, já na fase de obra nova, que são os cristalizantes, principalmente. Em Belo Horizonte, em particular, tem um problema arquitetônico muito sério. Isso é bom a gente pensar muito nisso. A arquitetura é que manda no negócio. Né? Em Belo Horizonte, na década de 80, inventaram de fazer muito prédio com pilares externos aparentes e, entre os pavimentos, rasgos. Rasgos, detalhes de rasgos. Só que esqueceram de falar para o engenheiro estrutural ou esqueceram que, na hora que você faz aquele rasgo, ele tem 1-2 centímetros. Boa parte desses pontos estão com problema de... E são vários. Eu estou com uma equipe em uns 6 prédios lá hoje, esses dias. Boa parte está com desplacamento nessas quinas. Tá? E, além disso, você chega e vai analisar. Alguns faziam uma tinta, pintavam. O aço está exposto nesses pontos. Na verdade, o cobrimento deveria ser a partir daquele ponto. Isso é um problema arquitetônico da época. Então, e que também o concreto não é estanque. Ele tinha uma pintura no máximo, alguma coisa desse tipo. Eu acho que, na minha opinião, hoje, o que a gente vem aprendendo cada dia mais é que a estrutura que for ficar externa, ela tem que ter estanqueidade. Se a gente quiser aumentar a vida útil dessa estrutura, pensar em prolongar a vida útil dela. Nós temos produtos hoje no mercado que estão disponíveis. Ah, vai custar 30% a mais, 20%, 35% a mais. Que faça, porque pelo menos a gente aumenta a durabilidade. Né? Lá na frente alguém não vai ter que penar. Ou então não vai ter que ter uma demanda tão grande por esse tipo de coisa que a gente está passando hoje em dia. Né? As estruturas hoje, daquela época, estão sofrendo muito por motivos de falta de manutenção, principalmente não se tem essa cultura no Brasil, nós estamos vendo isso na pele ultimamente, devido a esse tanto de acidentes, esse tanto de problema. Então, tem que mudar o método construtivo, tem que se pensar em estanqueidade, em qualidade do concreto, e tem que se pensar também em planos de manutenção para todas essas estruturas, inclusive edifícios residenciais. Tem que ter. Né? O Rodrigo está vendendo um equipamento fabuloso que detecta todos os cabos de uma ponte e por camadas, não é isso, Rodrigo? Você quer apresentar aqui, Rodrigo? Apresenta aqui. Está na hora de eu mostrar isso aí. Pode vir. Mostra primeiro a realidade aumentada e depois... Você tem o vídeo aí? É fácil passar aqui. Tá. Só colocar aqui. Esse? Qual que você quer? Começar com o Linsca. Não, ele não está passando aqui não. Como é que faz para passar o vídeo aqui? O Evandro, você chegou foi agora? Pouco? Não, né? Okay, nós vamos fazer a apresentação aqui do radar. É o que eu falei, que ele vai pegar aí até 70 centímetros, 60 centímetros de profundidade. Então, esse é um ensaio, pessoal. Boa noite. Esse é um ensaio feito numa estrutura, até no edifício onde tem o escritório da Prosec. É uma coluna onde se passa o equipamento no modo que a gente chama de Lean Scan, e ali é bem fácil a gente observar a localização das armaduras e a espessura. Não consigo apontar aqui. Vamos ver. Aqui a gente consegue com facilidade verificar o posicionamento das armaduras à distância, né, saindo de um ponto inicial zero, criando a varredura do início ali da coluna, o posicionamento das armaduras, a espessura da estrutura, de uma forma bem rápida e prática.
Então, esse módulo a gente chama ele de linha scan. Eu vou apresentar um outro vídeo que é muito similar. É importante mostrar que ali no fundo, você viu que pegou a primeira camada. Isso, aqui nós temos... Você tem que mudar o ganho. Isso, pessoal, é possível ver aí a segunda camada? Alguém pode imaginar o que seria uma primeira camada de barras e segunda? Então, o Leonardo aqui comentou comigo, para comentar sobre o que seria a primeira e a segunda camada. Né? Quando a gente menciona de ensaios não destrutivos, a gente tem que ter um parâmetro também que os equipamentos não fazem mágica, a gente depende de um bom operador. No caso, o Leonardo comentou sempre a utilização de um engenheiro ou um técnico supervisionado. Né? Só uma ideia aqui desse trabalho que foi feito, dessa passagem do equipamento, uma interpretação dessa coloração, que seria a reflexão do sinal, criado aqui pelo próprio GPR, né, um sinal eletromagnético. Então, eu vou passando o carrinho pela estrutura, ele gera esse sinal com uma modulação de frequência, que é única para esse equipamento, de 1.2 a 4 GHz, e, através dessa modulação de frequência, eu consigo atingir e localizar essas barras superficiais e uma segunda camada de barras que está aqui. Então, movi o carrinho, localizei aqui essas barras. O que, que eu estou vendo? Como se fosse um corte lá da estrutura. Onde eu tenho, desse ponto inicial do carrinho aqui até esse ponto vermelho, o cobrimento. Então, eu consigo verificar o cobrimento até a barra e a quantidade de barras da estrutura. Então, essa é a primeira leitura que a gente faz com o equipamento, onde, nesse modo que ele está trabalhando, a gente trabalha com ganho automático. Porém, se eu quero ver a segunda camada de barras aqui, eu preciso desativar o modo de ganho automático e ajustar a saturação. Então, hoje, o Leonardo já tem todo esse conhecimento para ajustar essa constante de elétrica e saturação para conseguir verificar essa segunda camada de barras daqui embaixo. Então, o equipamento ele não faz milagre, ele também depende de um bom operador. Esse equipamento em si, precisa retirar a camada, se tiver uma madeira, alguma coisa, um elemento, não. A gente consegue até determinar, né, pela dielétrica, qual que é essa espessura desse material antes de acessar, antes de chegar no concreto. A dielétrica do concreto é muito bem especificada. E aí você tem dielétrica de outros materiais. A do vazio, por exemplo, é um, né? É um. Isso. Então você tem como também... aqui eu tenho um pilar que eu consigo visualizar até mesmo qual que é esse revestimento que está aí dentro. Consigo utilizar o georradar em áreas úmidas para identificação de barras. Né? É bastante interessante, né, essa colocação. Quando eu tenho essa propagação desse sinal eletromagnético, eu tenho uma relação lá da umidade, eu tenho uma barreira para propagação desse sinal. Então, já aconteceu de alguns usuários dessa tecnologia de georradar dizerem que realmente não consegue localizar barras dentro das estruturas, porque elas estavam com uma grande quantidade de água, saturada com água. Então, o equipamento também nos ajuda a verificar áreas com vazamento. Então, a gente tem que aproveitar também, às vezes, uma restrição da tecnologia e torná-la uma vantagem a nosso favor de inspeção. Tá. Então, sobre esse vídeo, é uma forma de utilização. Esse outro vídeo aqui é muito similar ao que o Leonardo fez, tá, que é o modo de varredura, que a gente chama de área scan, onde eu passo o carrinho ali na horizontal e vertical e eu crio a leitura ali das malhas. Então, tenho o eixo X e o eixo Y, tenho ali a verificação em cortes da estrutura, a profundidade, nível a nível, posso ir movendo ali do lado esquerdo do software do equipamento e verificar as profundidades ali das armaduras. Posso fazer uma complementação aqui, Rodrigo? Claro. A tubulação elétrica dentro disso aí também, vocês vão pegar. Então, tem que tomar cuidado, senão vai pensar que isso é uma armadura. Então, todo tipo de se tiver ali um tubo passando ali dentro, um PEX passando, vai pegar. E aí pegou, você analisar pensando que é uma armadura e não é. Então, tem que ter esses cuidados também. Tem um monte de detalhes que tem que ser levados em consideração aí.
Existe a possibilidade dele detectar corrosão nessas barras? Não sei. Eu ainda nunca cheguei, não cheguei nesse nível, não. Oh, o que nós temos aqui nessa imagem, né, sendo uma condição perfeita, e uma barra que ela tem um aspecto visual bastante interessante. Se numa estrutura você tiver uma corrosão, provavelmente você consiga ver um afinamento ou alguma perda de seção. É possível mensurar? Não. Mas visualmente a gente consegue tirar parâmetros. É, nós estamos falando aqui dos ensaios não destrutivos, a gente usa como parâmetros os ensaios destrutivos. Então estamos sempre comparando. Por que não comparar regiões onde nós temos a seção íntegra e regiões onde duvidosas? Então, é feito levantamentos e comparando diferentes seções das estruturas. Dentro dessa utilização, hoje, a PROSEC ela vem desenvolvendo bastante tecnologias. Com esse mapeamento 2D, se gera essa imagem 3D com o equipamento. E a PROSEC também desenvolveu a realidade aumentada, que é apresentada nesse vídeo, de como projetar, né, fazer as armaduras ali saírem do concreto. Então, já foi feito todo o mapeamento, o eixo X, eixo Y ali, a varredura gerou 3D, e você consegue fazer uma projeção através aí, de um iPad dessa região onde foi mapeado. O Leonardo mostrou para a gente esse gabarito, né? Um QR Code aqui, onde a gente consegue projetar depois lá na estrutura com o uso do iPad uma realidade aumentada ali. Rodrigo, vamos mostrar um exemplo que nós fizemos, tá? De uma obra que a gente fez essa inspeção. É possível ver? Dá para ter uma. Essa câmera vai pegar, né? Então, vamos lá, pessoal. Aqui a gente tem esse modo que é o modo Ariscan. No caso desse trabalho que foi feito pelo Léo e pelo Igor. O Igor que colocou a mão na massa lá, foi isso? Ele fez todo o mapeamento. Então, aqui a gente tem o eixo X e o eixo Y, onde foi mapeado lá da estrutura. E aí, dessa maneira, a gente consegue visualizar aqui em 3D as profundidades aqui das armaduras. E eu posso mudar a forma de visualização também, a forma de 2D. E verificar ensaio por ensaio o que foi feito. E a relação da profundidade, de 2 a 10 centímetros, de 7 a 15. Então, eu consigo fazer ali a varredura direta em cortes da área que foi mapeada. Feito esse mapeamento, tem o radar grama aqui também, que nos auxilia na visualização. Os ensaios individuais um a um, que geraram esse mapeamento em 3D. E com esse arquivo, a gente faz a projeção da realidade aumentada lá da estrutura. Então, é importante sempre manter esse gabarito na estrutura para conseguir determinar essa informação ali da realidade aumentada. Tem que pegar uma mulher bonita aqui, porque eu servi de assistente aqui. Tá bem, tá bem, bonito. Tá. Vamos apoiar aqui, acho que fica um pouco melhor, né? Então, usando aqui a câmera do iPad, ele considera essa região do QR Code da área mapeada e a gente tem a projeção dessa área direto aqui no iPad. Então, e dessa maneira, a gente tem toda a visualização aqui, eu consigo tirar, né, ali do concreto, tá, as barras e ter um efeito visual da localização e até mesmo uma marcação. Posso mover aqui para cima, para baixo, ele fica sempre fixo ali. Baixa a folha um pouquinho para mim. Pode baixar. Opa. Quero ver se eu consigo trazer para vocês aqui o eixo Y, né?
Agora, na realidade, para quem está fazendo um ensaio todo, a gente nem utiliza muito esse papel, porque onde a gente vai trabalhar? Trabalha no alto de uma ponte, trabalha numa barragem. Então, assim, é bem complicado. Isso é um modo, é uma tecnologia, tá, de visualização, mas que, às vezes, que a gente já fez e tudo, a gente nem utiliza. A gente já faz esse mapeamento nós mesmos, mas é muito interessante para mostrar, né? É, tirando, ó, colocando agora o papel no chão, né, e fazendo esse ensaio pelo chão ali, você consegue ter uma vista dessas barras, né, projetando elas no alto aqui, e até mesmo fazer essa análise, por exemplo, de perda de seção, uma provável corrosão. Então, ele permite fazer esse tipo de análise. É que a mesma coisa, dá para pegar o diâmetro, tem que ser nesses testes, né, comparando com métodos destrutivos, para poder chegar numa conclusão. E voltando lá para o lugar dele, dentro do concreto. Divertir depois, né, o equipamento está aqui à disposição. Muito, muito obrigado. Isso aí é lambuja. Isso aí já não estava dentro da programação da palestra. Não, muito obrigado. O Rafael queria. Obrigado a vocês pelo convite. Muito obrigado. Valeu, Rodrigo. Então, eu queria agradecer ao nosso palestrante pela quantidade de coisas interessantes que apresentou, que realmente são provavelmente um desenvolvimento daqui a pouco, mas essa realidade aumentada foi sensacional. Eu acho que a gente já vai ter muito pouca coisa para fazer, está tudo pronto aí. Bom, muito obrigado, então, uma salva de palmas para o nosso palestrante. Eu que agradeço, Natan. Obrigado pelo convite. Vou pedir para os presentes preencherem a folhinha de comentários da palestra e quero anunciar que a próxima atividade da nossa divisão em estruturas vai falar sobre desempenho de revestimentos contra fogo em elementos de concreto armado, ou seja, proteção passiva de estruturas de concreto armado. O palestrante é o Carlos Brites e a data vai ser o dia 14 de março, 14 de março, às 20 horas, como sempre. É isso aí, muito obrigado. E quem quiser participar da pizza, vamos correndo antes que esfrie. É isso aí, muito obrigado. Beleza.